pessoal, sejam bem-vindos de volta ao canal. E hoje mais uma vez vamos abrir a caixa de Pandora. E hoje eu vou mostrar para vocês 8 casos de adolescentes condenados à prisão perpétua. E antes de você continuar assistindo o vídeo, eu vou pedir para você não se esquecer de dar um like aqui para mim, também de se inscrever no meu canal para acompanhar todos os vídeos que nós postamos. Nós estamos postando de 2 a 3 casos por semana, então se inscreva para você não perder nada. Além disso, vem novidades por aí esse ano, a gente está com bastante projetos e logo menos vai se concretizar, então já se inscreve, ativa o sininho para você não perder nada de novidade aqui do canal. Eu também abri a possibilidade de você se tornar um membro do canal, que é uma forma de apoio no meu trabalho, e com isso você terá acesso a vários benefícios. Então clica no primeiro link aqui na descrição e se torne um membro. Eu também faço conteúdos exclusivos para a rede social de fotos, então me segue lá, o @ estará aqui na tela. Então é isso, fique comigo até o final do vídeo e bora para o caso de hoje. Essa é Mackenzie Shirilla. Ela tinha apenas 17 anos quando foi considerada culpada de ter tirado a vida do seu namorado e também do seu melhor amigo, por causar um acidente de carro. O tribunal decidiu que a Mackenzie quis que a morte de ambos acontecesse. O namorado dela, chamado Dominique Russo, e seu amigo Dave Flanagan estavam no carro enquanto a Mackenzie dirigia. E de repente ela acelerou e bateu no muro que fica na lateral de um prédio comercial a 160 km por hora. Os dois meninos foram declarados sem vida ainda no local. Já a Mackenzie sobreviveu. Os promotores argumentaram que ela tinha um relacionamento tóxico com seu namorado e que já tinha feito ameaças contra ele. Ela ameaçou a propriedade dele? Ela ameaçou invadir a casa dele? Foi então concluído que ela bateu o carro de propósito naquele muro, porque ela queria tirar a vida do seu namorado. Já o amigo, que também foi uma vítima fatal, acabou sendo apenas um efeito colateral. O promotor disse que a intenção era óbvia ao ver aquele vídeo. Você a vê dirigindo com muita calma e fazendo a curva à direita e em seguida, todas as evidências indicam que ela imediatamente pisou fundo no pedal e dirigiu direto para um prédio a 160 km por hora. Acho que isso realmente demonstrou para nós que não foi um acidente. Além disso, alguns dias antes do acidente, ela fez o mesmo caminho apenas para planejar o crime. E é nesse momento que o juiz a considera culpada. Primeira acusação. Declara o réu Mackenzie Shirilla culpada pelo assassinato de Dominique Russo. Ela então teve que se levantar para que as autoridades colocassem algema em seus pulsos e ela continuou chorando. Segunda acusação. Considera a ré Mackenzie Shirilla culpada pelo assassinato de Davion Flanagan. Antes de ser sentenciada, ela pôde falar um pouco sobre o crime. Para as famílias de Donna e Damien, eu sinto muito. Espero que um dia vocês possam ver como eu nunca deixei isso acontecer ou fiz isso de propósito. Gostaria de poder me lembrar do que aconteceu. Sinto muito. Estou com o coração partido. Sua condenação é de prisão perpétua com possibilidade de condicional após 15 anos presa. Agora temos um caso muito pior, que é do Aiden Fudge. Ele se declarou culpado por ter tirado a vida da sua colega de classe quando ele tinha apenas 14 anos. Having fun. Cop car. Yep. Aiden Fudge era um colega de classe de uma menina de apenas 13 anos que teve a sua vida tirada por um objeto cortante que a atingiu 114 vezes. O corpo da menina foi encontrado em uma floresta próxima. Após identificarem que o autor do crime era o Aiden, ele foi levado à delegacia de viatura. E nesse momento, enquanto estava no banco de trás da viatura, ele gravou vídeos para sua rede social dando risada da situação. Agora, este vídeo mostra o Aiden e seus pais na sala de interrogatório. Durante o julgamento, os promotores mostraram um vídeo do Aiden e da vítima andando juntos. Isso aconteceu poucos minutos antes do crime acontecer. Cerca de 90 minutos depois, o vídeo mostra o Aiden fugindo da área onde o corpo foi encontrado. 114 stab wounds, 49 defensive wounds, 35 wounds to the head and neck, 29 to the back and shoulder, and 6 fatal wounds. Depois de ser declarado culpado de crime em primeiro grau, o juiz proferiu a sua sentença. Having entered a plea of guilty to the crime of first degree murder, I sentence you to life in prison. Because of your age, you are eligible for review of the sentence in 25 years. Agora este é Wheeler Miller e Jeremy Goodale. Com apenas 16 anos, ambos foram acusados por ter tirado a vida de uma professora de espanhol do ensino médio. Então, nós atiramos da trilha
onde eu a atingi e ela morreu. Eles estudavam na Fairfield High School, no sudoeste de Iowa, e a Noema Grauber era professora de espanhol na escola. Quando Willard e outros alunos receberam notas baixas na matéria, ele e seu amigo Jeremy planejaram se vingar dela. Sem imaginar que os seus dois alunos estavam tramando, a professora foi dar uma caminhada habitual por um parque local. Eles seguiram a professora e prepararam a emboscada. Eles então tiraram a vida da professora. Não demorou muito após os dois meninos serem presos, e uma testemunha mostrou mensagens que o Jeremy havia postado na sua rede social, que confirmavam o envolvimento de ambos no crime. Uma das mensagens diz: ponto de vista. Você é meu professor de espanhol e esta é a última vez que você me vê. E depois ele postou outra mensagem dizendo: hora de esconder um corpo. O Jeremy se declarou culpado e testemunhou contra o seu melhor amigo. I understood that he had the intent to kill Mrs. Graber. What is your plea to murder in the first degree? Guilty or not guilty? Guilty. E este é o momento em que o Jeremy fala antes da sua sentença. Had time to think on what to say. And I'm sorry, truly sorry. Every day I wish I could go back and stop myself. I can't comprehend losing a loved one in such an awful way. Depois, o juiz proferiu a sentença. The defendant shall be sentenced to life with the possibility of parole after 25 years. O Willard Miller também se desculpou antes de receber a sua pena. I would like to take this opportunity to wholeheartedly accept responsibility for the role that I've played in the murder of Noema Graber. To the family, I'm sincerely sorry for the distress that I've caused you and the devastation. And I ask that I'm given a chance, and I don't want to be institutionalized. I don't want to be in so long that I forget about what matters, where I come from, and I look forward to getting through this. E então o juiz deu suas palavras finais. The defendant, Willard Noble Chayden Miller, should be sentenced to life with the possibility of parole after 35 years. Já essa é Rachel Chouffe e Sheila Edge. E elas foram paradas no tribunal por ter tirado a vida de uma das melhores amigas delas, quando tinha apenas 16 anos de idade. Seu esquema era esconder facas em seus corpos e atacar Skyler em um momento combinado. Em Star City, West Virginia, a Rachel e a Sheila eram melhores amigas da Skyler, que tinha também apenas 16 anos. Isso até o momento em que as duas decidiram que não gostavam mais tanto assim da Skyler, e então decidiram tirar a vida dela. Sheila Eddy e Rachel Schoff executaram esse plano juntas. Elas esfaquearam e mataram Skyler. Após a confissão da Rachel, ambas as adolescentes foram presas. Ela concordou que, caso cooperasse na investigação, ela seria culpada apenas pelo crime em segundo grau. Eu sinto muito. Não sei se há uma maneira adequada de pedir desculpas, pois não há palavras para descrever a culpa e o remorso que sinto todos os dias pelo que fiz. Magoei a família Nice e aqueles que amam Skylar. Magoei meus pais e envergonhei minha família. Que Deus traga paz eterna a Skylar e a toda a família Nice. Depois de garantir o acordo judicial, o juiz deu a sua sentença. Rachel Schoff, a sentença do tribunal é que você será presa na penitenciária estadual de West Virginia por um período de 30 anos. E ela foi condenada à prisão perpétua com possibilidade de condicional após 10 anos de prisão. A sentença do tribunal determina que você fique preso na penitenciária estadual de West Virginia pelo resto de sua vida natural. Essa sentença é tecnicamente com misericórdia, o que o torna elegível para liberdade condicional depois de cumprir 15 anos. Esta é Jennifer Mee. Aos 19 anos, ela foi presa sob acusação de ter tirado a vida de uma pessoa. Mas esta não foi a primeira vez que ela ficou conhecida por suas ações. Quando ela tinha 15 anos, ela ganhou fama internacional quando desenvolveu um caso de soluço incontrolável.
Ela inicialmente ficou bem conhecida como a Garota do Soluço, mas tudo acabou quando seus soluços foram curados, e a mídia, a partir disso, não teve mais interesse na vida dela. Até que ela foi presa e acusada de armar um assalto que resultou em uma pessoa sem vida. Ela recrutou para participar desse crime o seu namorado, chamado Lamon Newton, e um amigo chamado Leon Highford. Ela se encontrou com um homem de 22 anos que ela conheceu online. Ela atraiu esse rapaz para uma casa vazia e então o seu namorado e seu amigo roubaram ele e atiraram de forma fatal nele. Lamon Newton e o amigo Leon Highford receberam $50 cada um pelo roubo e por ter tirado a vida do rapaz. Poucas horas depois do crime, os três criminosos que moravam juntos foram presos. Enquanto Jennifer estava na prisão aguardando o julgamento, ela recebeu um telefonema da sua mãe, que estava sendo gravado sem ela saberem. Nessa ligação, ela confessou seu envolvimento no crime. Olá, I'm Mama. Hello, Jennifer. What's going on? I'm in jail. Why are you in jail? From murder in the first degree. Who did you kill? I didn't kill nobody. Because I set everything up. It all went wrong, Mama. O júri deu o veredito de culpada do crime em primeiro grau. E o juiz, então, proferiu a sua sentença. The jury having found you guilty of murder in the first degree, Miss Mee, I will adjudicate you guilty and sentence you to life in prison without parole. You have 30 days to appeal. Os outros dois criminosos também foram condenados por crime em primeiro grau e foram sentenciados à prisão perpétua. Temos também o caso de Dylan Schumacher. Em um tribunal em Nova York, ele foi receber a sua sentença depois de ser condenado por ter tirado a vida de uma pessoa. Aos 16 anos, ele ficou cuidando do filho da sua namorada enquanto ela foi trabalhar. Ele estava na casa em que morava com seus pais em Springview e enquanto cuidava da criança de apenas 23 meses, ele bateu nela até ela vir a óbito. Mais tarde, ele foi preso e acusado pelo crime. O Dylan alegou que estava tentando fazer a criança parar de chorar e que nunca quis machucá-la. Mas os jurados não acreditaram nele e ele acabou sendo condenado pelo crime. Agora observe atentamente enquanto Dylan entra na sala do tribunal. Antes mesmo de chegar até a sua mesa, ele começa a chorar e a dizer a todos o quanto sente muito. I didn't mean to kill Oscar. Ashley, I really didn't. You really think I did this? I didn't mean to hurt him. Quando Dylan estava aguardando o julgamento, ele teve uma conversa pelo telefone com a sua mãe. E essa conversa também acabou sendo gravada. Agora ouça o que o juiz disse sobre a conversa entre o Dylan e sua mãe. In a phone call to your mother from the holding center, you stated, and I got a call from the court reporter, I am a 16-year-old blonde. Probably all I have to do is cry in front of the jury, and they're going to feel sorry for me. I can't take back what was done. I wish I could. I would give my life for Austin. Ele então acabou sendo condenado à pena máxima. That you be sentenced to an indeterminate term of imprisonment, which will have a maximum of life. The court hereby imposes a minimum sentence of 25 years. Mas essa sentença foi posteriormente modificada para o mínimo de 18 anos de prisão até prisão perpétua. Agora vamos falar sobre Brandon Spencer. Ele esteve no Tribunal Superior do Condado de Los Angeles, com 4 acusações de tentativa de ter tirado a vida de alguém. Em uma noite de Halloween, Spencer, com então 19 anos, participou de uma festa lotada no campus da Universidade do Sul da Califórnia, em Los Angeles. De repente, ele começou a fazer disparos e gerou um caos. Todos se espalharam, alguns correram com medo e outros se esconderam. O Spencer também correu, mas ele acabou sendo parado em um estacionamento a 800 metros de distância, onde ele foi pego por policiais para passar por um interrogatório. Alguns dias depois, ele recebeu 4 acusações de tentativa de homicídio. Com os disparos, 4 pessoas ficaram feridas, mas felizmente ninguém morreu. That if you are so intent on killing someone, that you're willing to shoot them. And at the same time, open fire into a crowd. Os promotores argumentaram durante o julgamento que o tiroteio foi resultado de uma briga entre o Spencer e o membro de uma gangue rival. E foi alegado que ele também era membro de uma gangue conhecida. Not a bad person, but I made mistakes. But I'm not just some gangbanger that you tried to portray me as.
o Spencer alegou inocência durante todo o julgamento, mas o júri não acreditou nele. Quase 50 familiares e amigos lotaram o tribunal enquanto o juiz lia a sentença. As autoridades tiveram que contê-lo enquanto ele batia a cabeça na mesa da defesa. Ele foi condenado ao mínimo de 40 anos até prisão perpétua. E por último temos Martice Filler. Ele foi acusado de tirar a vida da sua ex-namorada e tentar fazer o mesmo com a mãe dela. Martice, quando tinha 15 anos, invadiu a casa da sua ex-namorada com uma arma. Ela estava ouvindo música em seu quarto quando de repente foi baleada e infelizmente não sobreviveu. Após ouvir os tiros, a mãe dela saiu do quarto que estava e ficou cara a cara com Martice. E ela também levou 2 tiros. A mãe sobreviveu e conseguiu identificar que o criminoso era ele. Ele disse à polícia que era inocente, porém os jurados discordaram. Depois que o juízo considerou culpado de 3 acusações, ele mostrou que parecia ser um pouco de emoção pela primeira vez no julgamento. Durante a sentença, ele continuou se dizendo inocente e momentos antes de ser enviado para a prisão pelo resto da sua vida, ele fez uma declaração para o tribunal. Judge, Mr. Fuller's prepared a statement that he asked that I read on his behalf. Okay. Martice writes, I wanted to write this giving my sincerest apologies to this family I once shared time and love with. Truthfully, I am sorry about the pain you've all suffered through, but more importantly, the loss of my ex-girlfriend Kaylee that I loved too. But I have to continue to stand innocent because I am. And I hope you all can eventually see in your hearts that I am not the person the media has made me out to be. Depois disso, a juíza proferiu a sentença. I don't have any ability to trust that you will never commit these acts again. So in the interest of protecting the public, acknowledging the seriousness of these acts, the court orders that on count one you are sentenced to life in prison without eligibility for extended supervision. E para uma sentença de prisão perpétua, o Martice se manteve calmo demais durante todo o julgamento.